Olá, muito boa noite para você. O Boletim em Tempo desta terça-feira já está no ar. Na Zona Leste, um idoso foi assassinado dentro da própria casa. Já no bairro Alvorada, Zona Centro-Oeste, um homem foi baleado e um outro morto a tiros. Os dois são acusados de cometer assaltos na área. O crime foi no Alvorada, Zona Centro-Oeste da capital. De acordo com a polícia, Joel Arruda da Silva estava em uma motocicleta com um comparsa praticando assaltos na área. Os dois foram perseguidos por um veículo vermelho. Eles foram abordados e atingidos por vários disparos. A vítima levou 7 tiros e morreu no local. O outro homem foi encaminhado ao SPA do Alvorada, depois ao 10º DIP. Até o momento, nenhum suspeito foi identificado. Já na zona norte de Manaus, no Alfredo Nascimento, um idoso de 64 anos que trabalhava como pedreiro foi morto a tiros dentro da casa dele. A motivação do crime ainda é investigada. Segundo a polícia, tudo aconteceu no início da noite. Os moradores ouviram os tiros. Minutos depois, algumas pessoas entraram na casa para tentar saber o que teria ocorrido. Eles encontraram o idoso no chão. O corpo dele foi encaminhado ao IML. Os casos são investigados pela especializada em homicídios e sequestros. Homens da Secretaria de Segurança Pública prenderam uma mulher que pode ajudar nas investigações contra o tráfico de drogas na Zona Norte de Manaus. O marido dela pode estar ligado a uma facção criminosa de São Paulo. Daniele de Souza Moreira, de 21 anos, foi presa com uma arma no Monte das Oliveiras, zona norte da capital. A polícia chegou até ela por meio de uma denúncia anônima. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, já havia um mandado de prisão em aberto contra ela. A denúncia deu conta da localidade, fomos lá, realmente ela estava no local. O mandado é de dezembro de 2016, estava em aberto por tráfico. As investigações apontaram que ela é mulher de um traficante. A polícia ainda está à procura dele. Ela é companheira do Alexandre, vulgo Cabecinha, que também é do tráfico e está foragido, tem mandado de prisão, inclusive, por homicídio. E as informações dão conta ainda de que os dois têm relação com um traficante chamado Ismael, que já é bem conhecido aí no mundo do tráfico. A polícia também investiga a ligação dela e do marido com uma facção criminosa da região sudeste do país. Olha, muita gente não sabe, mas a população pode sugerir projetos de leis aos vereadores. É isso mesmo, uma forma de tentar resolver problemas que dificultam a vida dos cidadãos. Esta estudante nunca tinha ouvido falar sobre o projeto de lei de iniciativa popular. É uma novidade, porque eu achei que era um lugar fechado só para vereadores e para autoridades. Ela descobriu que era isso na escola e aproveitou para levar até a Câmara Municipal de Manaus algumas reivindicações sobre segurança. A adolescente acredita que essa é uma forma de acompanhar melhor o trabalho das autoridades. Eu acho uma proposta boa, porque nós temos um pensamento muito fechado em relação à comunidade e autoridades. A gente acha que eles não podem ter contato, que eles só aparecem na época de eleição. E não, nós que estamos perdendo a oportunidade não vindo aqui mostrando nossos pontos de vista. Se engana quem acha que só os vereadores, deputados ou senadores podem criar leis. O cidadão também pode. O projeto de lei de iniciativa popular é uma forma dos brasileiros participarem da política. Mas para isso é preciso que a proposta seja assinada por pelo menos 1% do eleitorado nacional. E esses eleitores devem ser de pelo menos 5 estados. A gente tem uma equipe técnica, né, que faz uma triagem da onde a população acionar, seja via rede social, seja aqui dentro do gabinete, seja quando eu estou visitando a comunidade, né, a gente faz uma intervenção ali. Portanto, em todos os canais de comunicação, o meu mandato é dessa forma. E para que o projeto de lei de iniciativa popular seja aprovado, ela primeiro passa pela Câmara dos Deputados, depois pela Casa Revisora, que é o Senado, e em seguida vai para a sanção nacional. Eles vão formatar aquela proposta, aquela ideia, dentro do critério chamado técnica legislativa, vão assinar, inclusive, se acharem pertinente os vereadores, vão assinar a sua ideia, e uma vez assinada essa ideia,
tramita normalmente como projeto de lei, e uma vez tramitando como projeto de lei, ele pode ser aprovado, pode ser sancionado e pode virar, inclusive modificar a vida das pessoas no dia a dia. Um bom exemplo de uma lei criada pela população no Brasil foi a da ficha limpa. A lei foi aprovada e hoje, por exemplo, ela caça milhares de políticos que não têm ficha limpa, que são pessoas que respondem processo. E também uma outra lei de iniciativa popular é a Lei 9.840, que trata, por exemplo, de punir com a cassação do mandato e a cassação do registro, por exemplo, políticos que compram voto. Então, são duas leis importantes nesse país que veio da sociedade. E a população aprovou a iniciativa. Nós vivemos aqui, eles só têm assim, uma visão por fora, eles não estão aqui convivendo. Como a gente convive, a gente sabe os problemas. Em Rio Preto da Eva, estudantes de duas escolas municipais da zona rural do município retornaram às aulas depois da conclusão das obras. De acordo com a prefeitura, o município já reformou 14 escolas e construiu 30 novas salas de aula para atender 6.270 alunos da rede municipal. O trabalho de recuperação das escolas teve início em janeiro e, em alguns casos, o ano letivo só está começando agora em Rio Preto da Eva. Por causa da demora no reinício das aulas na comunidade Manápolis, a agricultora Maria Marcli matriculou o filho no Careiro da Várzea. Como parou os 3 meses, né, eu transferi ele para o município de Careiro da Várzea, né? E agora eu estou querendo trazer ele de volta, né? De acordo com a Secretaria de Educação de Rio Preto da Eva, o ano letivo no município deve se estender até o mês de fevereiro, sem interrupção para as férias. A secretária de Educação do município disse que o reinício das aulas em Rio Preto da Eva se deu em março, seguindo um cronograma de reforma e ampliação das escolas. As escolas estão todas reformadas, as escolas estão todas preparadas para receber os alunos e agora é fazer realmente o ano letivo acontecer. O prefeito Anderson Souza, do PROS, disse que todo o trabalho foi realizado com recursos próprios e destacou o apoio que o município vem recebendo do governo do estado. O que eu fiz aqui no município foi economizar e reformar a escola com recurso próprio. E o governo do estado tem me ajudado em função dessas novas conquistas que tivemos de colocar em sala de aula 6.270 alunos. A partir de julho, os beneficiários do INSS devem ter o atendimento facilitado por meio de serviços digitais e eles devem alcançar todo o interior do Amazonas. Agora tudo vai ser feito pela internet. O INSS tem 27 agências em todo o Amazonas e o novo projeto deve chegar nos 61 municípios do interior a partir de julho. Nós vamos firmar um acordo de cooperação técnica com a Associação Amazonense de Municípios e isso vai possibilitar que todas as prefeituras do estado do Amazonas façam adesão a esse projeto, a esse programa INSS Digital. Uma das vantagens da contribuição para o INSS é a garantia da aposentadoria. No Amazonas, são 312 mil beneficiários. O cidadão ele não vai mais precisar se deslocar do seu município para uma agência mais próxima. Para vocês terem uma ideia, o estado do Amazonas, apenas 7,7% da população recebe um benefício previdenciário, enquanto que a média no país é de 17%. Então a gente precisa alavancar, estruturar o INSS do estado do Amazonas. O Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, é responsável pelos pagamentos das aposentadorias e benefícios dos trabalhadores brasileiros que contribuem com a Previdência Social. E para quem gosta de patins, em Manaus, vários grupos se reúnem na Praça Senador Jefferson Pérez e aliam o esporte sobre rodas à diversão. Manobras arriscadas e muita velocidade. O ponto de encontro foi na Praça Senador Jefferson Pérez. Daqui, cerca de 50 patinadores partiram para dar um rolê no centro da cidade. No início a gente patinávamos desde 85, 90, então ficou um tempo parado a patinação. Aí nos encontramos com uns 3 anos atrás, tá? O pessoal que era da antiga, e voltamos pegando aquelas pessoas que estavam paradas nos bairros. E de boca em boca fomos chamando.
Os encontros são nas sextas e domingos e qualquer pessoa pode participar. A única exigência, saber andar de patins. Mas de início tem que ter pelo menos uma experiência já de patins. A gente não ensina, tá? Até porque a gente anda no centro. A gente anda no centro e é muito carro, movimento. Então a gente tenta pegar pessoas que já têm um pouco de prática. E a paixão pela patinação atravessou gerações. A Roxana, de apenas 7 anos de idade, herdou do pai o talento no patins. Com ela, vendo eu andando de patins, ela se como é que eu posso dizer para você? Ela se apaixonou, né, pelo esporte e anda comigo já há 4 anos. Desde os 4 anos ela anda comigo, ela me acompanha nesses rolês sem problema nenhum. Os patinadores se arriscam no meio dos carros, mas é claro, sempre com muita proteção. Muito obrigado, Deus, pela vida, pela saúde, pelo ar que respiramos. Eu sou Mariana Rocha e esse foi o Boletim Tempo. Outras notícias a qualquer momento na nossa programação.